um vídeo, acho que um dos mais pedidos da história desse canal. Foi pedido no Instagram, foi pedido aqui no YouTube. Tudo por causa do quê? De umas anotaçõezinhas que eu faço no Word. São vários truquezinhos que eu fui aprendendo ao longo da vida. E que vocês gostaram muito. Eu sempre mostro um pouquinho no Insta, mostrei um pouquinho no Study Vlog. Vocês gostaram muito, muito, muito. Então hoje eu tô aqui pra ensinar esses truques pra vocês. E o exemplo que eu mostro sempre no meu Insta e tal é o que apareceu no início desse vídeo. Então, se você quer aprender como é que faz, todos os truques e tudo mais, só continua comigo. Bom, gente, eu tentei filmar a tela do computador, mas esse programa aqui, ó, que é o Cam Studio, ele não tá rodando no meu computador e eu não sei explicar porquê. Ele, inclusive, deixou meu computador super lerdo. Tipo assim, começou a rodar e daí travou o computador e foi-se embora. Então, eu vou resolvi gravar direto a tela do computador. Eu espero que vocês consigam enxergar tudo que eu tô fazendo. E se vocês tiverem muitas dúvidas, deixem aí nos comentários perguntando. E daí eu faço mais um vídeo respondendo essas perguntas, tá? Então, eu abri um arquivo de uma amiga minha aqui pra eu ensinar pra vocês arrumando esse arquivo. Claro que tudo que eu faço arrumando, você consegue fazer direto, né? Não precisa necessariamente você ter um arquivo pronto para conseguir fazer o que eu vou te mostrar. Eu só vou fazer assim porque eu acho que vai ser mais fácil para ensinar para vocês. Eu já tenho um texto pronto. Bom, então vamos começar. A primeira coisa que eu faço é vir aqui no layout da página, ajustar as margens. Eu já tenho a margem configurada, mas eu vou mostrar para vocês como que configura. Você vai vir aqui. É que eu gosto da que a margem esteja bem pertinho da ponta da folha. Eu não gosto de deixar espaço. Então eu venho aqui no configurar a margem, e daí o mínimo que ele vai aceitar é 0,3. Então eu vou colocando 0,3 em todos esses espaços. E daí aqui você pode ver quanto você gosta de pôr, ou usar uma margem que já existe e tal. Aí eu clico em OK. Aí normalmente eu divido isso em duas colunas. Eu só não divido em duas colunas quando tem muita imagem, porque daí acaba ocupando muito espaço. Mas quando não tem muita imagem, eu divido em duas colunas. Então eu venho aqui e divido em duas colunas. Aqui você ainda pode fazer mais uma coisa, que é colocar uma linha entre essas colunas. Aqui, ó. Linha entre colunas. Eu geralmente não coloco, mas dessa vez eu vou deixar como um exemplo para vocês de mais uma coisa que dá para ser feita. Ok, feito isso, eu venho aqui no design. Eu sempre coloco o mesmo, que é aquele que tem aquelas barrinhas. É só vir para baixo e daí já vai aparecer aqui, ó. Este aqui. Pronto. Aí aqui eu venho e escolho a cor. Vamos usar. Aqui, ó, você pode personalizar as cores. É só vir aqui em personalizar cores. Mas eu vou usar um que já tem aqui para baixo. Ó, tem várias cores. Eu vou usar esse aqui, que é o vermelho violeta. Que é um rosinha que sempre uso e que vocês gostaram. Primeira coisa que eu faço, agora nós vamos colocar os títulos, beleza? Então, eu selecionar. Aí eu venho aqui, ó, e é só mudar. Título 1. Aí eu não, geralmente não deixo assim. Eu venho aqui e diminuo a letra para tamanho 12 e centralizo, porque eu gosto mais centralizado, e tiro esse espaço aqui. Aí aqui é o primeiro tópico, certo? Então eu venho aqui, coloco o título 1. Aí o adenoma papilar é o segundo título, título 2. Aí aqui, ó, já vou colocar nesses aqui também. Só clicar e ir selecionando ali em cima, ó. Isto. Aí aqui vocês viram que ficou super longe? Tem duas maneiras de aproximar. Uma é clicar assim em cima, você clica duas vezes, vai clicando uma hora, seleciona e você puxar assim, ó. É só puxar, tipo. Ou você vem aqui no layout e vai diminuindo aqui, ó, para a esquerda. Entendeu? Ou até que você consegue mexer bem certinho nas margens dos tópicos. Eu encosto bem mesmo, eu sou bem dessas. Não tenho. Todos iguais aqui nesse cantinho, né, que a gente já arrumou. Ok. Mas, Julia, eu quero mudar esse ícone aqui. Então, vamos mudar o ícone. Vem aqui na página inicial. Bom, o meu. Agora não estou aparecendo, mas.
Tem esses marcadores normais que todo mundo já tem no computador, mas você pode adicionar mais. Você vem aqui no símbolo, e daí tem, tipo, muitos, ó. Aqui tem os meus mais usados, o coraçãozinho que eu amo. Então, mas aí você pode escolher absolutamente qualquer símbolo. Tem muitos, você pode perder muito tempo procurando isso. Então, aqui é uma dica legal para você procurar as coisas que você quer pôr. Eu vou colocar o coração, que eu adoro. Agora ficou tudo de coração. Pronto, aqui vamos continuando. Só fazer a mesma coisa. Bom, agora eu vou mostrar uma coisinha diferente. Eu não vou arrumar todo esse resumo para mostrar para vocês, porque senão eu vou perder muito tempo nesse vídeo. Mas eu quero mostrar, nós vamos contornar essa parte aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui o que eu tô querendo dizer. Nós vamos inserir uma forma e vamos ajeitar ela. Então eu vou inserir um retângulo, pode ser qualquer forma que você queira. Deus, esse meu computador, olha. Assim, beleza, tapou, né? Então agora eu vou ensinar vocês a configurar essa forma. Você pode deixar ela assim, colocar uma caixa de texto em cima, mas como eu já tenho texto por baixo, a gente vai arrumar. Então a primeira coisa é tirar o preenchimento. Aqui você também pode mudar o preenchimento de cor e tudo mais. Aqui, ó, é só você ir mexendo nessas opções, você descobre várias coisas que você pode fazer, ó, gradientes, texturas. Tem várias coisas que você pode olhar aqui. Aí nós vamos para a forma. Aqui, o que eu costumo mexer? Na espessura do traço, deixar ele mais fino ou mais grosso. Geralmente eu deixo ele bem grosso. E depois, ainda aqui no contorno, eu venho aqui, ó, em traços. E daí você tem várias opções de traços. Eu gosto de colocar esses pontilhadinhos diferentes para dar um toque. Por exemplo, esse ou esse aqui. Claro que aqui não é o ideal pra gente fazer. Eu vou dar uma afastada nele assim, só para vocês verem. Assim. Aí aqui você pode, eu vou dar uma aumentadinha nele também, ó, você aumenta assim, aí fica um pouco melhor, também não deixa tão grudado. E pronto, ó. Uma caixinha super bonitinha para você destacar algumas partes do texto. Claro que aqui não ficou ideal, não ficou bonito. Eu tô fazendo mais para ensinar vocês a fazer isso, que eu acho que é uma coisa super legal. E pouca gente sabe que dá para deixar assim bonitinho, eles só fazem a caixinha mesmo. Bom, outra coisa super interessante é inserir tabelas. Eu vou inserir uma tabela aqui para vocês verem. Bom, vamos lá. Então, inserir tabelas. Aí você escolhe o tamanho da sua tabela. Vou fazer uma tabela 3x2. 3x3, vai. Aqui. Aí, a gente vai vir aqui no design da nossa tabela. Aí você pode escolher a corzinha que você quer dela. Rosinha assim. Assim. Aí eu vou colocar um título, que vai ser: curtam esse vídeo. Aí aqui as pessoas que curtiram, pessoas que não curtiram. Aí aqui, sei lá, se inscrevam no canal, aproveitar. Sim. E aquele não. Meu Instagram. Sim e não. Opa! Ah, pode ser não aqui também. Pode ser não aqui também. Bom, aí aqui você pode mover essa tabelinha de lugar e tudo mais, ó. Lá pra baixo. Uma tabela super fofa, aí você pode sempre selecionar ela. Ai, Julia, quero mudar a cor, porque vou mudar a cor de tudo. Vem aqui no design, pode vir aqui, pode modificar o estilo, limpar, fazer um novo estilo, sombrear ela.
Tem várias coisas para você mexer aqui no layout, ó, colocar as coisas, centralizar o texto, colocar ele todo pro cantinho, colocar para baixo, ó. Vai mexendo e com certeza você vai achar muita coisa, muitas coisas para fazer. Bom, e a última coisa que eu quero mostrar é isso aqui, ó. Vou vir aqui em inserir. Tá bom? Aí, inserir. E eu quero inserir isso aqui, ó. Geralmente eu uso isso aqui pra PowerPoint. Mas pode ser uma opção muito boa para um arquivo de Word. Tranquilamente. Olha quantas opções você tem para testar, entre aspas. Mas eu vou usar essa aqui que eu gosto muito. Eu vou botar um keyzinho aqui. E eu vou colocar aqui. Então a primeira coisa que você vai fazer é abrir o Word. Aí depois você vai em layout. Aí depois você vai no design. Só um exemplo para vocês entenderem como funciona isso daqui. Aí você pode clicar e colocar adicionar forma, daí ele vai adicionar. Você pode ir colocando várias coisas. Você pode mudar a cor. Tem várias opções de cores. Pode deixar ele assim, ó, clarinho. Você pode mudar o estilo dele, ó. Pode até fazer ele ficar, tipo, deitadinho assim, ó, meio. Aí fica super legal pra PowerPoint isso daqui, eu adoro. Enfim. É isto que eu queria. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra mostrar. Ah, outra coisa que você pode fazer, eu vou fazer. Vai bagunçar isso daqui, tá? O que eu vou fazer agora, mas é só pra eu mostrar pra vocês. Você pode vir aqui no layout, mudar a orientação, botar a paisagem. Ele vai ficar assim, ó, vai ficar com a folhinha deitada. Fica bem bom também, se você quer fazer. E fica fofinho. Então, ó, aqui nós vimos como que a gente vai fazer essas barras aqui, tá? Mudar esses ícones e aproximar ele da margem. Vou mostrar só mais uma coisa aqui também, agora que eu acabei de lembrar. É, outra opção de título que você tem. Outra opção de título que você tem, sem ser dessas barrinhas, que você pode fazer, ó. Então você pode vir aqui, ó, e destacar essas coisas através dessas opções aqui. Você pode destacar qualquer parte do seu texto, ó. Eu posso, inclusive, selecionar como título. Sabe? Ó, pronto. É só selecionar e ir mudando aqui nessa parte aqui dos títulos na página inicial. Outra coisa que a gente pode fazer é mexer nesse espaçamento. Se você quer deixar tudo mais pertinho, as coisas uma da outra, você pode remover o espaço antes dos parágrafos, né? Essa parte, acho que aqui de modificar letra e tudo mais, acho que todo mundo conhece. E a última coisa que eu vou mostrar, que eu já mostrei no StudyVlog, é como sublinhar as coisas. Então eu vou clicar aqui, ó, nesse AB com essa canetinha. Você viu ali que eu selecionei várias cores. E daí é só vir selecionando. Sim, que ele sublinha. Pronto. Super sublinhado. Você pode sublinhar todo o resumo e tudo mais. Bom, gente. Gente, eu espero do fundo, fundo, fundo do meu coração que vocês tenham gostado, que vocês aproveitem essas dicas, que vocês usem, que vocês me mandem foto no Insta mostrando, tá? Então, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um joinha, de deixar um comentário aqui embaixo pra eu saber que você gostou e o que você achou, se você quer mais vídeos como esse, se você quer dicas de PowerPoint e tudo mais. Ah, eu respondo mesmo todo mundo. E também não esquece de se inscrever no canal para ficar por dentro de todos os vídeos que vão chegando aqui, tá bom? Então, um beijo e até a próxima.